Olha aí, ia caindo esse aqui, ó. Olha que relíquia aqui, ó. Dentro do marcador de Bíblia do pastor Emiliano. E olha quem é que tá no marcador de Bíblia, ó. Tá vendo aí quem é? De Paula Ribeiro, rapaz. O de Paula com certeza jamais vai se lembrar disso aqui. Olha, missionário. A Argentina, pastor de Paula Ribeiro e a pioneira Olda Ribeiro, que era a esposa dele, né? Meu Deus do céu, eu não sabia disso aqui. Isso aqui é uma relíquia, viu, gente? Uma relíquia encontrada dentro da Bíblia do pastor Emiliano Ferreira da Costa. Faz o seguinte: se você conheceu o de Paula, diz para ele que dentro da Bíblia do pastor Emiliano Ferreira da Costa, a Bíblia datada de 1948, tem uma relíquia que fez parte da vida, da história do pastor de Paula. Vai, fala isso para ele, tá certo? Tá bom? Eu vou deixar aqui. Não vai sair do local, hein? Isso aqui vai permanecer aqui, porque. Agora sim, né? Agora eu vou trazer para vocês a história desta arma poderosíssima que é a palavra de Deus. Mas ela não é uma Bíblia qualquer. Ela é uma Bíblia que foi utilizada por muito tempo pelo saudoso pastor Emiliano Ferreira da Costa. Ele mesmo escreveu de próprio punho. Pertence esta Bíblia ao presbítero Emiliano Ferreira da Costa, Fortaleza, 5 de agosto de 1955. E essa Bíblia também, ela contém uma grafia em que em 28 de 10 de 65 ele escreveu Recife, Eurico Bergsten, a verdade preciosa, considerada mais poderosa, poderosa. Ah, deve ser o tema. Ele deve ter escrito aqui, ó, na Bíblia. Agora sim, agora veio na mente o porquê que o pastor Emiliano escreveu isso aqui, ó. Ele estava em Recife quando ele escreveu esse texto aqui. Com certeza aqui foi uma palestra do pastor Eurico Bergsten em 1963, em Recife, Pernambuco, certamente em alguma palestra que ele ministrou, né? Outra coisa também, para a bênção de casamento, aí ele coloca aqui os versículos para a bênção de casamento, Gênesis, Marcos e Efésios. Gênesis 2, do 18 a 24, Marcos 10, do 7 a 9 e Efésios 6 e 31. Isso aqui é para quando ele fosse ministrar as bênçãos de casamento, né? Aqui crentes, aqui, ó. Crentes têm no céu os seus anjos, né? Os crentes têm no céu seus anjos. Aí ele faz várias citações bíblicas. Israel tem o seu anjo. Aí Daniel 10 e 21, Daniel 12 e 1, Apocalipse 11 e 7. E para batismo, deixa eu ver aqui, as palavras aqui complicadas, da gente ler. Ordem de Jesus, tem deve ser Marcos 16, do 15, enfim. Para funerais aqui, ele também tinha os versículos específicos aqui para os funerais, né? Essa Bíblia, para vocês terem uma ideia, ela está um pouco já em estado de necessidade de ser conservada, né? De ser conservada. E nós temos ainda aqui, ó, eu tenho aqui alguns detalhes também, né? Diz o irmão Alfredo Reichdal. Esse Alfredo Reichdal aqui foi um grande
pioneiro das Assembleias de Deus, já falecido também. O homem é por demais interesseiro. Aceita a Jesus e... deixa eu ver aqui. E interesse de, no interesse e interesse de ser salvo. De ser salvo. Ah, o homem é por demais interesseiro. Aceita a Jesus em interesse de ser salvo. Pois é, isso aí são escritas do pastor Emiliano, né? E essa Bíblia, ela chega no museu, doada pela sua filha, que vocês talvez não consigam ler aí, mas é, recebi para o Museu do Protestantismo do Ceará, em 10 de junho de 2013, das mãos de sua filha, Marta Ferreira da Costa, Marta Costa, né? E aqui a gente vai ver o ano da Bíblia, ó. O ano dessa Bíblia é de, deixa eu ver se dá para vocês verem, 1948. Olha quem que passa aqui, ó. Sempre que eu estou fazendo alguma filmagem, olha quem foi que chegou aqui para moldurar a paisagem, né? Para moldurar a paisagem. Olha se quem, o Chico. O Chico só pode estar se for perto de mim o tempo todo, né? Ó, ela é de João Ferreira de Almeida, né? João Ferreira de Almeida, e a Bíblia é toda riscada, toda riscada. Olha, em Santa Luzia, ele escreveu aqui, ó, em Santa Luzia. Santa Luzia é uma congregação aqui de Fortaleza, né? Santa Luzia, no dia 15/12/62. Eu nasci no 61, gente. Eu estava com 1 ano de idade quando o pastor Emiliano fez essa citação aqui. Que coisa, hein? É, versículos 14, Rogério Ramos Pereira. Quem é Rogério Ramos Pereira, hein? É, deve ser algum pastor aí, muito importante, né? É, adiantando mais ainda, né? Olha, a Bíblia está toda marcada, né? Toda marcada com estudos do pastor Emiliano Ferreira da Costa. Eu estou aqui no livro de Gênesis, O pastor Emiliano, olha só aqui, Mar do Sol antes de Sodoma ser destruída. Aqui são tudo estudo deles aqui, do pastor Emiliano, sempre procurando fazer as suas marcações, né? Ó, ela é completamente riscada com muitos detalhes do nosso queridíssimo pastor Emiliano Ferreira da Costa, né? É, Sepultura de Sara foi 400 ciclos de prata. Ele era estudioso demais. Você sabia que a sepultura de Sara, esposa de Abraão, teve o custo de 400 ciclos de prata? Eu não sabia, né? Olha que coisa, rapaz! Já pensou se eu fosse dar uma checada na Bíblia de forma completa e total, hein? Ó, mais detalhes aqui, ó. 20 anos serviu Labão. O salário mudou 10 vezes. Estudos, né? Muitos estudos. E tudo marcado com lápis de cor, né? Ora vermelho, ora lápis azul. Eu estou segurando aqui com muita cautela, com muito cuidado, porque é uma Bíblia antiga, né? E na verdade, era para mim estar usando luva aqui. Não façam isso, não. As coisas antigas a gente tem que usar com luva, né? Mas eu estou sem luva aqui para fazer uso. Ó, Raquel morreu de parto de Benoni, mas Jacó o chamou de Benjamim. São detalhes que o pastor Emiliano ia colocando na sua Bíblia. E hoje em dia a gente tem Bíblia no celular, né? É até uma discussão para a gente fazer. A Bíblia no celular
você não tem como marcar praticamente nada, né? Bem diferente daquela época deles aqui, né? Aqui, ele escreveu de novo aqui, ó. Um eunuco casado, versículo 36. O eunuco não se casava, mas aqui ele vai fazer uma citação de que é o eunuco casado. Depois eu vou dar uma olhada nisso aqui. 36, versículo 36 aqui de Gênesis. Deve ser no capítulo 36, né? Depois eu vou dar uma checada nisso aqui. Ó, prata, aonde quer que você abra na Bíblia do pastor Emiliano, você vai encontrar alguma coisa escrita. Versículo 7, Arão mais velho que Moisés. Arão mais velho que Moisés. Ó, deixa outra aqui, ó. Este livro é considerado pela crítica negativa, crítica negativa de Espúrio, o livro de Deuteronômio, né? Ah, olha aí, ia caindo esse aqui, ó. Olha que relíquia aqui, ó. Dentro do marcador de Bíblia do pastor Emiliano, e olha quem é que está no marcador de Bíblia. Tá vendo aí quem é? De Paula Ribeiro, rapaz. O de Paula com certeza jamais vai se lembrar disso aqui. Olha, missionário à Argentina, pastor de Paula Ribeiro e a pioneira Olda Ribeiro, que era a esposa dele, né? Meu Deus do céu, eu não sabia disso aqui. Isso aqui é uma relíquia, viu, gente? Uma relíquia encontrada dentro da Bíblia do pastor Emiliano Ferreira da Costa. Faz o seguinte, se você conheceu de Paula, diz para ele que dentro da Bíblia do pastor Emiliano Ferreira da Costa, a Bíblia datada de 1948, tem uma relíquia que fez parte da vida, da história do pastor de Paula. Vai, fala isso para ele, tá certo? Tá bom? Eu vou deixar aqui. Não vai sair do local, hein? Isso aqui vai permanecer aqui, porque faz parte da história do pastor Emiliano e dessa Bíblia aqui, né? O que mais aqui a gente vai ter? Gente, ó, para o vídeo não ficar muito longo, aonde quer que você abra a Bíblia, ela está cifrada, né? Está aqui marcada, né? Tudo marcado na Bíblia do pastor Emiliano. Ó, olha só, que homem estudioso da Bíblia Sagrada, né? Ó, Asa, depois de sua mãe, porque era idólatra, o rei Asa confiou confiou nos médicos, né? Ele confiou nos médicos para confiar em Deus, né? Olha aí, a história do rei Asa, né? O rei que criou Asa, né? Olha aí, mais textos aqui. Aqui eu estou no livro de Esdras, ó. O templo, ok. Aqui é complicado para a gente ler logo sem fazer uma pesquisa mais apurada, né? Ó, toda marcada, deixa eu adiantar um pouco mais aqui. Ó, Pastor Plínio Pereira de Carvalho, ó. Isso aqui também foi algum estudo. Versículo para a irmã Sinhá Bezerra, 23 do 2 de 64. Olha aí, rapaz, esse pastor Emiliano era simplesmente incrível, hein? Incrível, nosso pastor Emiliano. Que coisa linda, pastor Emiliano. Fico feliz demais de poder ter nas minhas mãos uma relíquia tão preciosa como esta, Bíblia Sagrada, que pertenceu ao pastor Emiliano Ferreira da Costa e faz parte aqui do museu, né? Isso aqui, olha que coisa, as sete coisas que Deus aborrece. As sete coisas que Deus aborrece. O que mais aqui? O que mais aqui? Olha, muitos detalhes. Esse aqui é de 61, do ano que eu nasci. Ó, a irmã Yolanda Pereira, Belém do Pará, 15 de junho de 1961.
Eu nasci, sabe que dia, gente? Eu nasci em 26 de junho. 26 de junho de 61. Ou seja, ele escreveu isso aqui, ele leu isso aqui, 26, 15 para 26 dá o quê? Dá 9 dias. 9 dias antes de eu nascer, de eu vir ao mundo. O pastor Emiliano fez uso, escreveu isso aqui, né? O que mais aqui? Olha, melhor ser sábio, ó. Versículo 3. Melhor é ser pobre e sábio. O homem morre como morre o animal. O homem morre como morre o animal. E ele coloca aqui, melhor é ser pobre e sábio do que ser um rico perdido, sem Deus, sem paz e sem salvação. Meu Deus do céu, que coisa tremenda, hein? Olha aqui a passagem do primeiro, do Antigo Testamento para o Novo Testamento. Está aqui, mais legível ainda, 1948. Olha só, olha só, gente, aqui. Olha só a quantidade de riscos que existe nesta Bíblia do pastor Emiliano Ferreira da Costa. E se ele lia no livro no Antigo Testamento, no Novo Testamento é que tem mesmo, né? E então a gente precisa conservar com muito cuidado, né? Com muito cuidado. Essa Bíblia, né? Olha aqui a pedra fundamental. Não. A pedra de 7 olhos. Zacarias. O que tu aí pode tocar na menina dos olhos de Deus. Pastor Emiliano. Muita história sua a gente tem aqui, hein? Olha aqui, gente. Olha só essa escrita aqui, ó. Tá vendo aí? Deixa eu ler para vocês aí essa escrita da Bíblia do pastor Emiliano. Missionário Eurico Bergstein, funeral do pastor José Teixeira Rigo, 6 de dezembro de 1960, Lucas 1:23. Olha aqui, que informação preciosa para a história das Assembleias de Deus aqui no estado do Ceará. No velório do pastor José Teixeira Rego, o pastor Emiliano escreveu que Eurico Bergstein deve ter lido, sim, ele leu o texto e deve ter dado a sua explanação, né? Lucas 1:23 foi o texto lido no velório do pastor José Teixeira Rego. Jesus amado, que coisa mais tremenda essa informação, hein? Olha aqui, ó. Olha só a Bíblia do nosso pioneiro pastor Emiliano Ferreira da Costa. Tá vendo aí, ó? Não tem praticamente uma página que não esteja sublinhada com os olhos dele passando por aqui, né? Tempo dos gentios começou, tal. Olha só. Que coisa mais preciosa a gente encontra numa Bíblia como essa aqui. Meu Jesus amado, essa Bíblia aqui é pra gente dar uma lida nela e observar assim, com detalhes. Quantas informações, quantos detalhes estão inseridos neste livro precioso de 1948, desta Bíblia que pertenceu a esse gigante aqui. Olha, a esse gigante, chamado Emiliano Ferreira da Costa, o homem do Salmo 23. Ok? Então, fico muito feliz e muito agradecido ao Senhor, né? Vocês estão aqui diante de uma vitrine que é a vitrine oficial aqui do museu. Nela contém muitas relíquias, todos esses livros, tudo isso, existem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, existem 14 objetos aqui dentro,
entre livros e também objetos. Todos antigos demais. As mais relíquias. Essa Bíblia aqui é de 1878. Aquele manual bíblico lá, de 1880. É isso, gente. É a história. Ok? Então, espero que vocês gostem aí da história do nosso queridíssimo pastor Emiliano Ferreira da Costa. Eu fiz essa pesquisa hoje para vocês, hoje 26 de fevereiro de 2022. Combinado? Então, tomara que vocês tenham gostado desse nosso podcast, dessa história belíssima do nosso querido, saudoso pastor Emiliano Ferreira da Costa. Deixa eu mostrar ele para vocês aqui no museu, né? E eu vou mostrar ele com Eurico Bergsten, que era o amigo dele, olha. Um amigo predileto do pastor Emiliano Ferreira da Costa. Tá aí, ó. Tá vendo aí? Eurico Bergsten e Emiliano Ferreira da Costa. Dá para ver aí? Deixa eu tirar aqui o vídeo. Vai tremer aqui as imagens, mas tem problema não. É em benefício da história. Então, me mostrar para vocês, tá bom? Ó. É exatamente, tá aqui, exatamente ele, ó. Tá vendo aí? Dá para ver? Dá para ver aí? Emiliano Ferreira da Costa e Eurico Bergsten. Ok? Então é isso aí. Que Deus abençoe todos vocês e aguardem mais um podcast aí que vai ser uma bênção também.